Gente, bom dia, Aparecida. Olha, meu cabelo tá todo amassado. Tava amarrado com a piranha, mas tá amassado só aqui. Amassou todo, coitado. Cortei. Olha só. Tava por aqui assim, cortei. Fiz até cortei até aqui um pedacinho, pra amar. Cortei, aí me desejar bom dia, né? Boa tarde, bom dia, nem sei. Mas é isso. Por aqui, arrumando o guarda-roupa, porque meu pai, o guarda-roupa tava mó bagunça. Fui editar o vídeo pra liberar pro canal. O vídeo deu metade da metade dos minutos. Então, vou ter que gravar outra coisa também junto pra botar no vídeo. Só não sei. Pina! E Pina! Ei, Joaquim! Bom dia. Já acabou? Foi você? Foi, eu sei que foi. Derrubou a vasilha do açaí. Na verdade, não tinha mais açaí, né? Que já tinha bebido tudo. Junta aí, Sofia, vasilha, por favor. Pronto. Limpei. Bom dia, né? Bom dia.
vizinhos lá com o Tupinambá também. Já bom dia. Hoje tem vídeo no canal. Hoje tem vídeo no canal que eu gravei ontem um pouco. E terminei de gravar agora, mas só. O universo acho que tá conspirando contra a minha pessoa. Meu celular deu memória cheia. Simplesmente deu memória cheia.